Foi uma experiência maravilhosa de poder estar dentro do trabalho de miúdos desta idade, não é? 14, 15 anos, com este nível de comprometimento numa escola profissional, que eu acho que é um modelo fantástico, porque estão ligados a um fazer artístico, a um aprender de um instrumento, mas com estes trabalhos das PAPs, com uma preocupação de um conhecimento de cultura geral, daquilo que é a intencionalidade artística, daquilo que é uma pesquisa à volta das grandes questões que os motivam, ou dos grandes exemplos, seja de figuras mais clássicas, seja de figuras mais contemporâneas. Achei muito interessante a forma como, por exemplo, veio o professor Lino Guerreiro para um trabalho muito cuidado e equilibrado, com a admiração humana pela vida profissional, que eu própria descobri nisto, mas também com rigor, não é? Com equilíbrio, sem exageros, e trazendo quase uma primeira biografia partilhada no contexto académico, como um trabalho sobre a dança e a música, com perguntas inquietantes sobre o que é que isto era a nossa vida, com um recuo sobre a origem da música e da dança e do sentido das coisas e como elas nos acontecem, não é? A experiência de nos acontecer. E fiquei muito impressionada com o nível destes miúdos, tanto em termos académicos como em termos da pesquisa e do apresentar e do partilhar e do fazer parte de uma comunidade de cooperação. E para mim é muito impressionante numa escola que é de música e no meio que normalmente é tão ligada às especificidades, à especialidade, à técnica, haver este espaço de partilha e esta qualidade. E para mim foi uma manhã fantástica.